acho que o Brasil está em fase de crescimento. E uma empresa, quando às vezes acho que ela chega num limite de crescimento e ela quer continuar crescendo, ela começa a buscar no mercado empresas que a ajudem a melhorar o seu processo, para dar mais segurança para os seus clientes e a ter talvez um produto melhor, a ter um processo mais rigoroso. Cada confecção tem a sua realidade. A grande maioria, 80%, é a mesma. E os problemas eram comuns. Os tecidos vinham muito com defeito, praticamente quase 70% de defeito. E era muito ruim porque tinha muita perca de tecido. Que a gente tem um padrão, uma oscilação para cima ou para baixo, mas dentro de um limite, mas o fornecedor nem sempre respeitava. E aí a gente falou, poxa vida, nós precisamos, como em grupo, solucionar, porque sozinho nenhum de nós vai conseguir nada. Então, falamos com a BNT primeiro, vimos qual era essa necessidade, qual era a viabilidade de se desenvolver a norma. Escolhemos alguns fornecedores com fibras diferentes e, assim, convidando esses fornecedores, nós começamos a dizer o que, que nós queríamos. Vocês topam? Ah, sim, estamos dentro. Tivemos todo o respaldo da BNT. Foi um ano e meio de reuniões semanais. Criamos uma tabela de cores direcionada para o uniforme escolar, onde tínhamos dos fornecedores a garantia de que essas cores não sairiam de linhas e que eles iam seguir os parâmetros que nós determinássemos. Todos os tecidos entraram em teste, foram para o IPT, né, que na ocasião é o IPT. E depois de todo esse desenvolvimento daquilo que nós desejávamos, à medida que se determinou a norma, nós começamos a implementar. Uma coisa que é importante ser ressaltada é existe uma resistência pelo gerente, pelo funcionário, porque realmente você começa a mudar regras e que complica uma rotina. No início foi horrível. No fundo eu pensava, acho que assim, vou ter que brigar mais com os meus fornecedores. E os nossos fornecedores também estavam com suas dificuldades. Então, vinha coisas que não estavam adequadas. Ah, mas nós precisamos... Não vamos receber. Não está adequado. E ia de volta. Mas olha, tá muito complicado trabalhar dessa forma. E nós temos qualidade. Por que, que a gente vai ter que agora dificultar ainda mais o nosso trabalho? Não. Com o tempo isso vai ser um benefício. O nosso fornecedor, ele vai se educar, ele vai educar o funcionário e ele vai melhorar a qualidade dele. Eu recebo o tecido, faço todos os testes padrões, teste de solidez, encolhimento, tiro a gramatura dos tecidos para ver se está de acordo com a norma da empresa. E depois disso, eu começo a revisar peça por peça para ir para o corte. Nós temos cada tecido, o padrão de cada tecido, ele tem aqui. Quando tem alguma coisa diferente, ele breca mesmo. Você tem técnicas para aplicar em cima do seu processo produtivo. Então, você sabe que você está fazendo corretamente. A gente já sente que os funcionários estão já trabalhando com tranquilidade, eles têm segurança no que eles devem exigir. Eles passaram a exigir junto comigo. Essas normas vieram aperfeiçoar um pouco mais daquilo que a gente já vinha exigindo dos fornecedores. Hoje o nosso cliente, ele tem a referência da norma que nós encaminhamos a ele e também deixamos um banner no colégio mencionando a norma de desempenho e segurança do uniforme escolar e a de vestibilidade. Então, ele é mais exigente conosco agora.
mas também ele enxerga no mercado o que é bom e o que não é bom. Na hora que você apresenta o seu produto e diz que ele respeita a norma técnica regulamentada pela BNT, isso já agrega valor e eu tenho um passo na frente do meu concorrente. Eu vou num cliente, eu não preciso estar escolhendo uma peça. Eu vou lá, pego da pilha, arranco uma e levo. Porque eu sei que ela está toda igual. Confio na minha qualidade. Eu sei o que eu estou oferecendo, eu sei o que eu posso e vou dormir em paz.